É, galera, saí de casa, não tava chovendo. Cheguei no jogo, tá chovendo. Bom, pelo menos acho que hoje o jogo vai dar bom. Bom, galera, já me troquei aqui. Agora bora instalar a câmera, né? A chuvinha tá gelada, velho. E vamos fazer 2 jogos aqui, né? Então vai ser uma correria hoje. Espero conseguir gravar os 2. Olha lá, já estão mandando eu sair do gol, ó. Vamos aí, vai começar o jogo, meu. Nem o juiz chegou ainda. Hoje eu vou estar utilizando esse modelinho aqui da Roche, modelo Aqua aí, né? Aproveitar que tá chovendo e vamos testar ela. Bora! Hoje eu vou com a braba. Dia de chuva tem que ir com luva de chuva. Caralho! Avisa, porra! Caralho! Avisa! Tem que avisar, caralho! Eu tô de costa! Avisa, eu tô de costa! Eu não sou adivinha! Ó, Isaías! Vamos, se alguém não tá aqui, ó, caralho! Aqui, ó! Sobe, tá longe pra mim! Sobe! Puta que pariu, pô! Número 11 dos caras tá um pouco estressado, já deu uma chegada forte ali no nosso lateral, nosso ponta. E já tá arrumando confusão e esquentou os ânimos aqui. Sobe! Boa, Vini! Eu! Boa, área! Já tocou, ligado! Tá no gol! Costa aqui, ó! Corta! Posição! Forte! Boa, Isaías! Mais uma! Tirote! Aí é fogo, você faz a primeira defesa e o pessoal fica olhando, velho. Sobe! Puta que pariu! É, galera, final do primeiro tempo aqui, 2 a 1. A gente acabou tomando 2 gols de vacilo aí. Primeiro não me avisaram que tinha ladrão, né? Eu só vi a sombra aqui. Na hora que eu fui chutar ele travou, mas ali no segundo lance ninguém conseguiu chegar. Conseguiu bater no meu contrapé ali e fazer o gol. A gente ainda fez um gol no erro deles e... Olha esse segundo gol aí, velho. Defendi, mas ninguém foi, o cara conseguiu fazer de bicicleta. Mas aí, nossa equipe tá bem, tá boa dentro de campo. Agora a gente vai conversar e tentar fazer mais um gol e sair com a vitória. Fechou! Bora pro segundo tempo, galera. Vamos ver se o meu time me ajuda agora. Nossa, não, essa daí eu nem pulei pra não pegar foto. 5 a 2. Boa! 5 a 3, gol de... Bom, galera, isso daí, final de jogo, né? Acho que eu vou perdendo, infelizmente, de 5 a 3. Agora é me trocar e ir pro próximo jogo.
O jogo hoje foi o jogo que eu menos fiz defesa e tomei mais gol, vai entender. Mas isso aí, vamos lá.